Piazinho aí, galera. Vamos que vamos, mano. Já não sei que abrir live uma da tarde aí. Demorou um pouquinho, uns 20 minutinhos até preparar tudo a live aí, mas sejam todos bem-vindos aí, mano. Tamo junto, galera. Quem for novo no canal, se inscreva aqui no canal. Quem tiver PlayStation 4, sejam todos bem-vindos, galera. Sejam bem-vindos, manos. E aí, rapaziada, como vocês estão, mano? Como tá a sexta-feira de vocês? Sextou, mano. Vamos jogar aquela corridinha, fazer aqueles mata-mata, servicinhos. E aí, galera, quanto que vai sair essa DLC, mano? Do Fórmula 1 aí, que eu tô meio por fora ainda, mano, disso aí. Salve, salve, galera. Vamos que vamos, mano, ó. Já entra aí, vamos jogar, hein. Bora, vamos lá, vamos lá. Eu não escolhi esse carro, mas tá bom. Uou, bora. Ah, dá pra matar o outro. Fechou, mano. Só não matar, só não matar, só não matar. Caraca, velho. Tô me sentindo Senna aqui agora, velho. Dá pra colocar a primeira pessoa? Dá, olha. Caralho, velho. Saca só, galera. Uou, mano. Tanjiro tá em primeiro. Ah, tô indo certo agora. Só não entendi por quê, mano. Oi, tem a curva bastante de boa, né, mano? Nem derrapa muito. Salve, meu! Como você tá, velho? Ó, seja bem-vindo aí, mano. Salve, Luca! Desculpa aí, mano. Eu tava arrumando aqui a... Vai matar ele, mano? Dá pra sair do carro? Olha, dá mesmo aí. Vamos matar ele, vamos matar ele, vamos matar ele. Vamos lá, vamos discutir na bala isso aí, mano. Vamos discutir. É briga de trânsito, velho. Briga de trânsito, hein? Salve, rapaz! Quem for novo no canal, se inscreva aí. Como você tá? Janex. Quem é isso aqui? Ó o Tanjiro. Vamos lá matar ele. Vamos lá. Briga de trânsito agora isso aqui. Ele tá vindo. Briga de trânsito agora virou essa porra aí. Pega ele, Tanjiro. Vamos lá pegar ele. Nossa, explodiu meu carro, velho. Mas meu carro tá preto, velho. Mudou de cor agora, que tordeira. Ah, meu carro é esse. Doideira, velho. Vambora lá. E é isso aí, mano. Como você tá, Janex? Salve, Janex. É, sai turbo, cara. Não sabia, não. Ó. E é isso aí, galera. Sejam todos bem-vindos aí, mano. Quem for novo aí, se inscreva aí, velho. Queria matar esse cara aí, ó. Ah, ele demora, velho, pra sair. Ah, eu ia matar o maninho ali, o Tanjiro, não queria matar ele.
Ah, mano, acertei seu carro, velho. Não acredito, mano. Pegar ele, pega. Bora lá, vamos lá, mano. Essa é da hora, hein? Não virou nem mais corrida essa aqui, ficou briga de trânsito isso aqui. Toma, otário. Bora lá, bora, bora. Última posição, meu brother. Última posição, não, última volta. Ai, eu bati. Da hora, mano, da hora. Curti, curti. Ó, a prova. Já perdi a frente do carro já. Ó, a primeira pessoa, que da hora. É isso aí, Gideus. Não quer? Tô na sessão, só assistindo na próxima vez. Aí, beleza, beleza. Já você dá volta nessa corrida aqui, na joga aqui. Beleza, mano? Outro pela outro. Aí sim, galera. Ó, obrigado, mano. Vocês estão bem, eu também tô bem. Sabendo que vocês estão bem, hein? Vamos fazer depois aqui nós faz. Você tá aqui na corrida, Ixi. tá? Não, tô não. Tô entrando agora, já tá. É, moleque doido. Como você tá? Suavão. Cansado. Carnaval da escola, acabei de chegar. Chegou da escola agora, mano. Festa de carnaval, mano. Tá ligado como é? Tô ligado, mano. Agora, moleque. Tô liberado até quinta. Depois de quinta. Até quinta? Tá liberado até quinta? Quinta? Caraca, pai! Depois de quinta se falou, moleque. Fazer aquelas paradas. Então, pra comprar meu Krieger, aí vocês vão me Ah, você não salvar. tem ainda o Krieger ainda, né? Vai fazer aquela corrida lá também, você viu? Você assistiu os melhores momentos lá? Subiu o rei do Black. Cara, o Black dando um rei de punch, mano. Vai tomar no cu, vou te Aceita. Vou aceitar, maninho, Rambo. Vou aceitar, é fute. Ô, mano, tranquilo, Fute. Você tá bem, meu brother? Qual, mano? Salve, meu. Olá, tudo bem? Como você tá? Ai. Xan. Ó, o Xandão, salve, mano. Salve, Matheus. E aí, Matheus? Cola aí, galera. Daqui a pouco nós vamos puxar de novo a corrida de Fórmula 1 aí, ó. Já cola aí, mano. Cola, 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 cola aí, mano. Aí, fala aí, fala. Cola aí, mano. Tá fazendo corrida de Fórmula 1, mano. Aí sim, manos. Galera, quem for novo aí, ó, já deixa aquele like maroto aí. Se inscreva aí, Famoso mano. Mike. É isso aí, deixa o like pra nós. Aí sim, Xandão. Vai tudo cheatado. Vai que o botão solta um nitro. Tem um monte. Chegamos, galera. Uou! Aí, nós vai puxar já, mano. Vamos puxar a Fórmula 1 de novo aí, ô Tanjiro. Vamos puxar um Fórmula 1 aí, mano, pros meninos aí.
Eu não tenho tunado. Tem que ser carro normal. Bora lá! Uou! É primeira pessoa, corrida? Se quiser, coloca. Dá pra colocar. Vai ficar difícil pra virar tudo. Terceira pessoa. Né? Eu não acho não, cara. Normal pra mim. Eu tô em primeira pessoa já. Eu tô em primeira pessoa também. Ó os caras, tô com turbo aqui no começo. Ó, deve ser o carro da Fórmula 1 na curva, hein? Como esse carro faz drift, mano? Incrível. Ou como esse carro faz curva, incrível. Mano, eu dei drift com ele, velho. Ô, esse carro aqui, esse carro naquela pista lá, naquela corrida lá, deve ser da hora também, mano. Ai, caraca. Quem que é? Ai. É isso aí, galera. Obrigado aí, 9 pessoas. Ih, ninguém me pega, não? Ih, ó. Se ele mexer, tem que frear tudo, tá? Tem que tirar de frear. Dá pra... Mano, o GDL é muito ruim, velho. Ele tá... Olha, mano, vamos colocar ele de novo, mano. Que zoeira. GDL? É, mano, a gente vai alcançar ele aqui. Ô, GDL, tá em último, pô. Quando você com o GDL? Ontem ele tava empurrando nós, jogando nós pra fora. Ah, e essa corrida pode ser qualquer carro personalizado, se tiver. É aquela vai e volta, né? Ela... Tipo vai e volta, só que... Uou! E aí, Money? Qual a plataforma, mano? Salve, salve! E aí, Money? Tudo bem aí? Mas tá no Play 4. Que é o Play 4zinho. Quiser jogar aí, ó. Chega junto aí. Quem for novo no canal, se inscreva no canal aí, a gente sempre tá ao vivo. Quando a gente não tá ao vivo, tem gameplay aqui no canal, muita coisa, velho. Olha o que eu tô falando, hein? Eita. Ó, tá 20x80, mano. X80 não pega nós, não, eu e o Bruno. Foi que não pega nós. Em torno, mano. Bora. Vamos lá, time. Foi. Não. X80 passou aqui, teu juro. Aconteceu? Wagner. Eu falei, eu quero ir atrás. Olha o cara, velho. Eu falei, por isso que eu queria ir atrás. Eu vi ele vindo com tudo. É o Gideon, X80. Olha aí, Gideon, tô passando, meu camarada. Ô, Gil. Você não vai passar, meu brother. Nossa. É, ô Michael, quantos anos você tem, essa, Michael? Né? Quantos anos você tem? 14. 14 anos. A galerinha sim, tipo 14, 13. Vai. É da hora, é da hora vocês. Gosto vocês pra caramba. Mas... Deus, vamos lá do lado aqui, e o outro aqui. Vamos fechar a rua, ninguém deixa o Bruno passar, ninguém deixa o Bruno passar. Todo mundo fecha a rua. Ah! Nossa, velho. Vocês deixaram passar mesmo, velho. Caraca. Esse cara fechou mesmo. Fez um paredão pra não passar. Vou pegar o Gideon. É o Gideon, tô na bota dele. Mentira. Bruno, não vou duvidar isso, mano. Logo mesmo. O Gideon rodou o Bruno. Oh, foi o comparsa que rodou eu. Oi? Quem vem atrás de mim vai fazer merda. Caramba, mano. Parece que tem segundo é o... Vini. Nossa, mano. O outro que voa na minha frente, mano. Cara, essa corrida é muito disputada, galera. Tem noção, mano. O Gideon voou aqui na minha frente, mano. Eu chego no meio do... Não sei, porque não tem carro assim na visão. Tô chegando, gente, olha pra trás. Olha o farol ficando lá. Olha o Krieger, mano. Vai passar todo mundo aí, velho. Olha o Krieger vindo, velho, azulzinho. Nossa. Olha o Krieger vindo, mano. Olha isso, velho. Vai lá. Olha o Krieger vindo, olha o Krieger vindo. Sai. Caraca, meu, os caras parecem que acionam o turbo, velho. Passa os três. Passa milhão e agora lá de vocês, né? Não.
Roda não, Gideão. Roda não, velho. Roda não, mancado isso aí. Roda vai, não. Bruno, eu só adoro os Krieger. Vai, Bruno, só tem os Krieger aqui agora. Roda não, comparsa. Você me rodou, mano. Opa! Motor vs. Motor. Ah, o comparsa de novo aqui. É o Gideão, mano. De onde surgiu o Gideão, velho? Da onde que ele surgiu, velho? Vai tentar sair do Krieger aqui, hein? Vai, Krieger, vai, acelera esse carro aí, Krieger. Vai, deixa Krieger, acelera esse carro aí, mano, tá na sua bota, velho. Olha o Gideon aqui, ó. Segura o Gideon, deixa ele passar, né? Caraca, mano! Opa, opa, rodou, hein? Ih, motor vs motor agora, motor vs motor, motor vs motor. Nossa, como eu esqueci da minha. Nossa, olha o X80, mano! Não passou, velho. Uou, caraca, essa corrida foi top, hein? Olha, o X80 não passou no final, rodou, mano. Primeira vez que eu ganhei. Primeira vez que eu ganhei essa corrida aqui, mano. Caraca. Já ganhei duas já, bro. Já ganhei duas. Eu que não ganhei nenhuma. Ô, Bruno. Oi. Vou ter que sair. Ô, Marquinho, beleza, Marquinho. Cai na paz aí, ó. Você vai treinar, né? Eu acho que eu vou comer. Isso aí, mano. Valeu. Nossa, o Lucas não vai chegar. Chegou? Não, velho. Bem, bem perto. Beleza, ô Maicon. Obrigado aí, ó. Tamo junto, Maicon. Bora lá, não, time. Né? Vamos representar aqui, hein. Ih, o Vini nasceu sozinho lá do outro lado. Ih, deu a hora aqui. Sai fora, esse caminhão do meio é meu. Sai fora aqui, dá. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos lá, Lua. Vamos lá, vamos lá. Agora o bagulho vai ficar doido, hein? Agora o bagulho. Nossa, agora tá chovendo, mano. Vai ser treta agora, velho. Agora vai ser isso. Ai, ai, ai. Pega corre, esse, pega corre. Ele, pega ele. Olha. Não, olha deu pra. O toquinho tava entrando, velho. Uou. Vai, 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 Luan, vai, Luan, vai, Luan, vai, Luan. Vai, Luan. Eita, pô. Olha! Mano, olha o caminhão andando lá embaixo, vermelho, velho. Mano, tá muito ruim pra virar, mano. Nossa, boa. Ah, não, mano. Ai, vou morrer ruim também. Ai, ai. Isso, Bruno, me ajuda aí, Bruno. Isso. Boa, Bruno. Valeu. O Bruno me ajudou. Mano, o Gideon só foi me ajudar que me empurrou. Nossa, só tem eu agora? Caiu junto comigo. O Gideon só foi me ajudar que caiu junto comigo, mano. Tadinho. Só tem você, Tanjiro. Mano, vocês não vão conseguir me derrubar, meu caminho é mais forte, velho. Olha o cara me arrastando, me larga. Eu concordo com você, que seu caminhão, eu não sei que. Ele é maior, né? Uhum. Mano, eu tô só vendo você derrubando seu próprio amigo da equipe. Mano, o cara quer tentar empurrar, mano, meu caminhão é mais forte, velho. Oxe, que é o que aqui, Bruno? Pega ele, pega ele. Na reta aí, esses trouxas. Ai, caraca, quase que eu. Opa, alguém foi ali, hein? Alguém foi. Ai, droga. Ai, filho da mãe, tá segurando minha roda. Não! Não! Tchau! Pulei do caminhão. É isso aí, mano. Mano, beleza? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Fechou, mano. Beleza. Vou me inscrever aqui. Só não vou ver vídeo seu por enquanto, tá? Sobe, mano. Bora, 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 bora. Nossa, mano. A facilidade de virar caminhãozinho, velho, do que o outro. Esse caminhão é bom, mano. Esse caminhão é ruim, né, mano? E aí, galera? Ó. Ó, oh, um já amigo do Bruno já foi, já. Ó, oh, o Bruninho também. Ai, bag. Ajuda aqui alguém, tô segurando o Bruno. Ai, bag, sai, bag. Uou. Valeu, meu mano. Se inscreva aí, se inscreva aí no canal, que aqui sempre tem live. E aí, Luano, pega esse carro não, velho. Os caras vão pra cima de você, mano. Oxi, tem um a mais na equipe?
Ixi, tem uma mais na equipe, mano. Tô sem graça. Pô, o carro parou de acelerar, viado. Poxa, quem é que tá de carrinho aqui, velho? Já era. Eu fiquei aqui, ó. Caminhão. É. E aí, Pipoquinha? É, você tá com um carrinho aí? É, ajuda como? Tô na bota do Bruno. Olha aqui, Bruno, pra trás. Ai, que gama. Errou. Ai, ai, não, velho, já era, pra mim já era. Não, ninguém vai cair, vou salvar. Ai, quase caí. Fui salvar a pessoa e quase caí. Ih, o do carrinho caiu já, mano. Tamo junto aí, KS. Ó, o KS tem canal aí, conversa com ele aí, ó. KS é parceiro aqui do canal, mano. Valeu ter se inscrito aqui no canal. Ô Vini, você compra o Daisy lá, você me fala, beleza? Beleza. Se você quiser jogar no RP lá que eu jogo, você manda um salve. Se você quiser jogar um. Eita porra. Vai Bruno, será esse caminhão? Não, não. Daisy, você tá me conversando, mano. Participar da série. É, mano, participar da série. Salve os amigos, vai de pouquinho. Acelera esse caminhão, velho. Tô salvando aqui, velho. Aí, ó, vai, derruba ele. Nossa, velho. Boa, salvei o Pipoquinho, velho. Eu curto o jogo. Ih, já quero todo mundo, só tá Pipoquinho aqui. Ai, meu Deus, só o Bruno. Não, seus trepinos. Alguém me salva. Ah, velho. O Bruno DNR sozinho, velho. Caiu, velho. Nossa, passei por cima do Pipoquinho. Não, não, Pipoquinho, não! Derrubando nós dois. Vamos que vamos, mano. Vamos lá no fundo pra ver como que é. Pera aí, não morre não, Bruno. Deixa nós chegar no final também. Eita, brigo, mano. Que o caminhão caiu atrás do outro aqui, velho. Mano, vai explodir, velho. Deixa eu controlar esse caminhão. Olha o Luane. Ai, meu Deus. É isso aí, galera. Obrigado, ó. Mano, Roblox, comenta aí como você conheceu meu canal, mano. Apareceu, mano, aí, você pesquisou, como que foi? Bruno, tá bom? Você conseguiu sair do caminhão, velho? Eu morri, velho. Ele conseguiu sair do caminhão, velho. Uhum. Vou morrer, velho. Mano, eu tô indo pro fundo do mar, velho. Tô parecendo um Titanic afundando, velho. Mano, eu saí do tubo, velho. Fortnite, certo? Fort Nelson? É, o Fort de noite, antigado. Fort. Ô Vini, você vai gostar, mano. Sai ver você jogar Daisy lá. Eu sou, mano, jogo assim, mano. Ontem eu tava jogando solo. Mano, do nada eu ouvi o lobo ruivar, mano, tá ligado? Eu falei, caralho, velho, olha isso, eu fui atrás, né? Uhum. Dá o Matheus Lobo lá, mano. E aí, maninho? Opa, vamos lá, vai isso, vai de ré, vai. Continua, Bruno, vai. Alguém bate no Bruno. Em mim não, seus cretinos. Opa, acho que já foi, hein? Valeu a estratégia, hein? Nossa, mano. Pipoquinha vai cair, mano. É do meu time, tô falando que ele vai cair, velho. Nossa, velho. Eita. Nossa, Lua. Mano, vocês vão acabar se derrubando em vez de derrubar o Pipoquinha, velho. É, eu tô sentindo isso também. Mano, que segunda de câmera, velho. Faz tipo Pipoquinha, mano. Olha lá, já foi um. Boa, já foi um. Olha lá, o outro fazendo quebra de asa ali, velho. Olha lá. Olha o outro fazendo quebra de asa, mano. Mano, assim, velho. Ih, foi mais um. Calma aí. Foi mais um. Briga dos caminhão. Que você fez, viado? Você deu ré? Ih, já era.
Nossa, ele caiu ali em cima, que mentira! Ele caiu lá em cima! Ele não caiu lá embaixo? Ele não caiu lá no... Ele caiu! Eu acho que ele pulou do caminhão no último segundo. Nossa. Ah, ganhamos, Luan! Ganhamos, velho! Uou! Esse daí foi cagado agora, hein? Nossa, ele pulou no último segundo do caminhão, velho! Nossa, ai, foi... Só... Ah tá, novos canais, e toda vez que você ia procurar, você aparece. Ah, mano, que top, mano. Bom saber. De Delson, Homeblox, Tanjiro, que é o Vini. Todo mundo aí, todo mundo que já apareceu na party, já jogou um pouquinho, saiu fora. Ah, pera aí, eu vou equipar meu carro, né? Finalizando, equipar meu carro, mano. Hã? Oxe, mano, a party bugou pra mim, tá mostrando que eu tô na party com vocês, ainda né? Como assim? Mas é, eu quero agradecer a todo mundo aí, ó. Tamo junto, hein. Me tira da party. Eu consigo sair da party. Falou, galera. Eu até a próxima live, hein. Deus em primeiro lugar. Nunca desiste dos seus sonhos, hein. Cada um de vocês, hein. Nunca desiste do seu sonho. Deus em primeiro lugar. É nóis, valeu. Amanhã vai ter mais um episódio, eu vou ver se eu consigo trazer mais um episódio de O Sobrevivente, DayZ, que o jogo é o máximo, mano. Tamo junto, mano. Galera, obrigado, gente, obrigado aí, de coração, fique com Deus, hein. Mano, eu não consigo sair da party, tá dando erro, velho. Valeu, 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 Multigames, obrigado, gente, obrigado quem já apareceu no canal, obrigado quem tá aqui, é nóis, vou nessa, galera. Até a próxima live, valeu! Fui! Valeu, galera! Fique com Deus, hein? Acompanha lá no Instagram, lá, que eu adiciono todo mundo lá, né? Troca uma ideia. Valeu! Fui! Valeu, gente! Fica com Deus!